galera, estamos aqui para mais um vídeo aí para o canal. Mais um vídeo diferenciado do canal Estrada Alucinante aí, galera. Mais um vídeo de casa abandonada para vocês aí. Olha que eu achei aqui mais uma casinha abandonada. Só invernada. Colonhão tá tomando de conta dela. Dá uma olhadinha aí. Nem como chegar aqui, pessoal, ó. Moto tá mais alto que eu, Colonel. Vamos ver como é que tá essa aqui. Acho que vai estar fechada também. Fazer um vídeo rápido aqui, galera. Já pedi pra vocês aí que tá chegando no canal agora, que é novo, não pede agora, pessoal. Você que é novo no canal aí, tá chegando, tá assistindo o vídeo pela primeira vez, se inscreva no canal, deixa seu like, deixa seu comentário aí. Deixa o gostei aí, se você gostou, deixa seus comentários aí. E se você não gostou, galera, deixa o like também aí, compartilha com seus amigos aí, manda para aquele amigo que você tem raiva dele, manda o vídeo para ele aí, se você não gostou aí, dá raiva para ele lá, compartilha com ele. Compartilha com aquele amigo que você tem raiva dele. Aí, pessoal, ó. Gente do céu, aqui não dá pra entrar, não. Só tem marimbondo. Deus me perdoe. Dá uma olhada ali, galera, do tamanho do marimbondo. Embaixo da pedra daquela pia. Olha. Gente do céu, não tá como, não tem como entrar aí dentro. Não tem. Puro marimbondo, vocês vão me perdoar. Mas não dá pra filmar dentro. Olha o tamanho. Nossa, tá voando aqui, como tá enterrando a porta aqui, galera, ó. Tá abandonado aqui do lado de fora. Deixa eu ver esse lado aqui, esse lado é mais bonito. Tem também, galera, olha. Olha o tamanho dos olha ali, ó. Não dá pra entrar dentro da casa, pessoal. Sinto muito. Olha lá também, aqui de fundo, infestado de marimbondo da casa. Gente do céu, como que é isso? Se eu entrar aqui, galera, vai ter que ser muito devagarzinho. Se eu levar uma ferroada com um marimbondo desse aqui, já era. Misericórdia, pessoal. Olha como tem marimbondo nessa casa. Dá uma olhada. Tá tudo voando. Olha ali, ó. Não vai dar pra entrar, pessoal. Misericórdia, eu vou sair daqui, gente, pessoal. O marimbondo tá me atacando aqui. Sendo atacado por marimbondo, galera. Acredita num negócio desse? Rapaz! Pessoal, vocês me perdoam, me desculpa aí. Não vai ter como entrar aqui, ó. Infestado de marimbondo, galera. Você tá maluco? Nunca vi uma casa nessa situação assim. Tanto marimbondo. Gente, como pode? Ah, não, é muito sacanagem, hein? Eu vim aonde que eu vim, a distância que eu tô da minha cidade. Esse fundo aqui, pessoal, não tem marimbondo. Não sei, não tá. Gente, vou ficar quieto. Tem muito marimbondo e eles não gostam de barulho. Thank you.
isso aí, galera. Uma outra hora, pessoal. Eu vou voltar aqui pra ver se esses marimbondos já sumiram daqui. Porque agora não dá pra fazer um vídeo bacana, hein? Vocês me desculpem aí, tá? Por não ter entrado aqui dentro da casa. Muito marimbondo, mas infestada de marimbondo mesmo. Por todo lado. Pessoal, mais uma vez, pedir pra vocês aí que não é inscrito no canal, se inscreva no canal aí, tá? Deixa seus comentários, deixa teu like, deixa teu joinha aí. Valeu, galera. Um abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo. Fui!